Seja bem-vindo a mais um episódio do seu podcast de saúde, Dr. Sidney. Fala, Moisés, tudo bem? Joia. Mais uma gravação para você do melhor podcast de saúde do Brasil. Não se esqueça, quem nos compartilha, espalha a saúde. Vamos trazer aqui sempre o nosso propósito de levar a você informação de qualidade, informação checada. Você sabe que a internet é recheada de fake news, de informações nem sempre tão seguras. Então, o nosso propósito é trazer para você aqui informações seguras. Siga o Dr. Sidney nas redes sociais, o Moisés. E a gente faz isso como? Trazendo para vocês autoridades para falar sobre cada assunto. Hoje a gente tem a honra de receber aqui Dr. Lorenzo Tomé, radiologista, médico fundador da SD Conecta, apresentador também, host do podcast Saúde Digital. Muito obrigado pela presença. Vamos dividir informações. É uma honra tê-lo aqui, Lorenzo. Eu que agradeço. Obrigado, Sidney. Obrigado, Moisés. Um prazer estar aqui com vocês. Eu costumo estar do outro lado aí, entrevistando as pessoas lá no podcast Saúde Digital. Para mim, um prazer compartilhar com esse momento aqui com vocês. Vamos lá, Moisés, então, extrair o máximo de informações possíveis para levar lá para o público. Vamos lá, Dr. Lorenzo, seja bem-vindo novamente. Vamos falar um pouco da SD Conecta, dessa comunidade médica virtual. Legal. Como que ela começou? Ela começou a partir da dor do médico, que eu costumo dizer, entre o branco e o preto da medicina, Sidney, você sabe muito bem, existem vários tons de cinza. Então, a gente tem muitos conteúdos e formas de o médico encontrar o branco e preto, né, que é aquilo que está determinado pela ciência, e isso é ótimo, isso é necessário, mas a gente também tem a opinião de um colega. Diante desse caso, eu agi assim e aconteceu isso. Diante dessa situação, eu usei essa droga e aconteceu isso. O médico tem esse hábito de fazer isso, você fez isso várias vezes, quantas vezes você já não discutiu um caso com um colega e não tinha uma plataforma para discutir casos, né? Muitos médicos faziam isso e sempre fazem nos corredores dos hospitais, nas reuniões clínicas, nos grupos de WhatsApp, mas faltava uma plataforma onde que ele pudesse se sentir seguro. Então, a plataforma só entra médicos, uma plataforma onde que o dono é a comunidade, não existe um dono, um administrador para controlar quem pode entrar, quem pode sair, como tem nos grupos de WhatsApp. E a gente tem hoje mais de 18 mil médicos cadastrados em todas as comunidades. A comunidade que tem maior tração ou que cresceu mais é a comunidade de cardiologistas. Então, são mais de 9.300 médicos em 7 meses de existência discutindo casos. Hoje, a plataforma tem 7 meses de existência? Sim, a Cardiogram, que está dentro da SD Conecta, tem 7 meses. E a gente tem, em média, 20 posts e comentários por dia. E a SD Conecta tem quanto tempo? A SD Conecta tem 2 anos, mas o modelo de negócio era diferente. Antes, a gente era como se fosse um Netflix para o médico. Entendi. Um canal onde o médico poderia assistir conteúdos. Era, ao invés de ser conversacional, era uma linha mais passiva. O médico recebia o conteúdo. Tá certo. Para você que está aí, para entender como o Dr. Lorenzo... Pode chamar de Lorenzo? Pode. Como o Lorenzo falou... E você também, Moisés, existe uma prática muito comum, que é o médico discutir casos com seus colegas. Isso vale para todas as especialidades. Por quê? Porque isso agrega no seu diagnóstico, ajuda na conduta que você vai tomar e te deixa seguro. E sim, como o Dr. Lorenzo disse brilhantemente, a gente acaba discutindo nos corredores, até eu mesmo... Grupos de WhatsApp. Grupos de WhatsApp, basicamente, das turmas da faculdade. Sim. Então, você coloca lá um casinho. Ei, oftalmos, estão por aí. Ei, cardiologista, preciso de ajuda. Então, o Lorenzo encontrou uma solução muito mais adequada para isso. Porque, realmente, né? Quando até mesmo nos grupos que a gente discute, agora estou falando de uma questão pessoal, você tem uma certa preocupação em expor um paciente, em colocar uma questão que você não sabe qual a segurança daquele grupo, porque os grupos são abertos. Mesmo sendo um grupo do WhatsApp, você não sabe se a pessoa que está lá, você não tem uma peneira para entrar no grupo, muitas vezes. Perfeito. E aquilo não fica seguro. Então, o médico tem com ele, como a gente já discutiu em muitos podcasts aqui, a questão do resguardo do sigilo médico. Isso é ultra importante. Então, uma plataforma que consiga trazer para o médico esse trabalho, essa discussão, de maneira segura... Mais uma vez, adivinha quem vai ganhar? O paciente. Exato. Isso que o Dr. Lourenço falou, e agora o Dr. Sidney acabou complementando, a sua fala, doutor, foi o seguinte,
que não tem um grupo, não tem um administrador dentro da plataforma, entra quem quer. Claro, com alguns pré-requisitos, acredito eu. Sim, entra quem quer, mas precisa ser médico, né? E a gente deixa um painel de médicos que são os líderes de opinião, os chamados Key Opinion Leaders. Então, esses médicos são pagos pela plataforma para eles serem os guardiões do conteúdo. Não que você interfere no que as pessoas estão conversando, mas como se eles apresentassem um potencial gabarito. Então, quando alguém faz uma pergunta, tem alguém que vai dar uma opinião mais embasada, porque ele é reconhecidamente alguém de notório saber dentro da comunidade. Deve ser muito interessante para, acredito eu, de fora da área, não sou médico, de profissionais recém-formados, que muitas vezes têm uma insegurança ou até um certo medo de perguntar para um colega ou um médico mais qualificado do que ele no próprio plantão, e recorrem a essa plataforma. Perfeito, perfeito. Sim, e já tem um hábito, né, dos mais jovens usarem mais as ferramentas digitais. Aí a gente junta esses mais jovens com os mais velhos, que são geralmente os mais experientes, porque tem mais tempo de estrada, não necessariamente. A gente também, tem os Digital Opinion Leaders, né, os DOLs, que são médicos que fizeram sua carreira já no digital. E esses médicos, eles estão ali para apoiar. E o que você falou, eu não atuo mais enquanto médico, não atendo mais pacientes, mas eu não deixei de exercer a medicina. Porque, de certa maneira, eu e o time da SD Conecta, ninguém faz nada sozinho, né? Eu devo muito ao meu time, ao meu sócio Davi. Nós, de certa maneira, fazemos com que o conhecimento seja distribuído mais rápido, chegue até a ponta, chegue numa cidade do interior, chegue num estado que está longe dos congressos, longe desses ambientes de discussão clínica. E a gente coloca esse especialista próximo dele para tirar dúvida. Porque daí aquele colega que atua lá no Amazonas, lá no Pará, ele não tem nenhuma barreira para chegar até um colega. Não é que um é melhor que o outro também, não é isso. Mas às vezes o acesso daquela informação mais nova, mais atual, não chegou lá ainda, né? Então, com esse caso, com essa plataforma, você consegue ter o mesmo nível de atendimento, mais uma vez, para o paciente, que é sempre o foco do bom médico, né? Então, a SD Conecta consegue oferecer essa situação, esse benefício para o paciente. Perfeito. E até a quantidade de procedimentos médicos feitos em São Paulo e até congressos que vêm até aqui acaba concentrando um pouco mais a informação. Sim. Esse é um meio que se utilizou da tecnologia para disseminar isso. Isso, exatamente. E é uma dor de quem vai para essa ponta, né? Quando eu fiz a graduação lá na Federal de Minas Gerais, eu fui trabalhar numa cidadezinha, eu terminei e fui ser médico de família, numa cidade de 6 mil habitantes. E ali eu me sentia muito isolado. Eu fiquei 6 meses e eu me sentia muito isolado, sem ninguém para discutir um caso. E não dá, né? Para você querer atuar na cardiologia, na ortopedia, na endocrinologia, para atuar com segurança. Isso, e muitas das vezes, isso impede a fixação do médico numa cidade anterior, esse desamparo. Porque não é que o médico não estuda, não, ele estuda, mas existem dúvidas, existem... Não dá para saber tudo. Não dá para saber tudo, e você tem os tons de cinza ali que você precisa de um apoio. E fazer isso através de plataformas que não são apropriadas, a experiência é muito ruim, não é seguro, né? O WhatsApp funciona bem? Funciona. É uma ótima, mas ele não foi feito para isso, né? Ali a gente tem sistemas de notificação. Então, quando um posta, o outro notifica. Você pode seguir aquele que você mais quer. Jogador. E você tem uma aba lá de conteúdos. Você tem uma série de funcionalidades. Laudo. Foto, vídeo, laudo, imagem, tudo. E como que funciona a lei da geral de proteção de dados nessa plataforma? A lei é sempre... A pergunta é excelente. A lei geral de proteção de dados, ela... Eu gosto sempre de falar isso. É uma educação do usuário, né? É como a gente tem para atravessar a linha de pedestre, né? A faixa de pedestre. Se você atravessar fora da faixa de pedestre, você está correndo mais risco de ser atropelado. Existe uma lei que fala que você tem que atravessar na faixa de pedestre. Mas é a educação, os hábitos, o seu pai te ensinando, que você vai
fazer com que você atravesse na faixa de pedestre. E é isso que a gente faz. A gente tem todos os recursos para barrar isso com a tecnologia, mas esses recursos eles são insuficientes porque o ser humano ele sempre tem um gatilho de contornar a tecnologia. E aí como você resolve isso? Com educação. Então a gente sempre trata com educação, alertas, a gente mostra para ele que ele não pode fazer isso. E se ele fizer, a gente age com a tecnologia, tá? Então, essas são essas duas questões. Mas como o ambiente também, né, Moisés? E você que está em um ambiente médico e sério, né? O médico já é treinado desde o começo da faculdade. A LGPD para médico, na verdade, é meio redundante, porque, né? Exato. Porque o sigilo médico, ele é muito... É óbvio para o médico. Faz parte dele já, né? Faz parte, porque ninguém pode ter divulgado o seu estado de saúde... É, sem dúvida nenhuma, isso já é bem estabelecido nas regras, não só no papel, mas isso é parte integrante do ser médico, né? Então, com a plataforma, como é composta de médicos, eu acho que esse é o grande ponto, eu acho. Porque isso, por exemplo, lá o médico pode discutir com segurança, sem imaginar que possa estar transgredindo alguma norma escrita. Exato, é um pouco disso. A gente consegue manter o decoro. Porque é uma plataforma que quem está ali dentro está para pensar na melhor alternativa para o paciente, né? Diferente de outras redes sociais em que você tem uma variabilidade mais de ações para o usuário fazer. E lá é zero para o usuário, para o não médico não é aberta. É não, totalmente não é aberta, fechado. Entendeu totalmente isso? Fechado. Então só tem médico. Então... Entra com o somente ou com o CRM. É uma validação. Uma validação. Com o Conselho Federal de Medicina. A gente tem uma integração com o Conselho Federal de Medicina. É um serviço que ele presta para a sociedade invalidar quem é médico. E a gente usa essa ferramenta. E para o médico que tem interesse em ingressar na SD Conecta, ele tem algum custo? Baixar o aplicativo, não. A loja, a Apple Store e da Android, Google Store, Google Play, né? E aí você vai lá, baixa a SD Conecta, escolhe a sua comunidade e entra. Escolhe a comunidade de acordo com a sua especialidade. Isso. Tem todas as especialidades? Não, ainda não. Estamos crescendo no sentido de avançar para as especialidades. O objetivo é contemplar todas as especialidades, mas ainda não estamos nesse ponto. E o legal é que vocês tiveram a capacidade e a inteligência e a velocidade de entender o que o seu público necessitava e se moldando à necessidade. É, exato. Esse é o mais incrível de demais. Tudo. Porque mais antes a gente era um Netflix e não é a ideia... não é a dor mais forte para o médico. A dor mais forte do médico é essa questão de discutir caso. O médico ele se sente muitas vezes sozinho durante um ato clínico, num ato médico. Muitas vezes ele tem... Como chegou essa demanda para vocês? Interação, né? Como igual eu disse, a nossa equipe é composta por desenvolvedores, o meu sócio é uma pessoa de tecnologia, e a premissa fundamental é que enquanto a gente não tem evidências suficientes que aquilo o usuário vai gostar, a gente não desenvolve. Então, a pesquisa ela é muito presente para desenvolver a ferramenta, né? Então tem processos, tem profissionais, user experience, que a gente faz as cerimônias de discovery, em que a gente faz pesquisas, entrevista, para a gente coletar dados e insumos que permitam que a gente caminhe num processo de reduzir a chance daquilo não funcionar. Quando chegou isso para você, você deve ter ligado a lanterna na hora, você falou, eu passei isso na minha... Isso, exato, exato. É um processo... E essa é uma cultura que tem que ser desenvolvida, eu acho que nem só numa empresa digital, numa empresa hoje, né? De você, como que você constrói em conjunto com o seu cliente, com o seu usuário. Se não for em conjunto com ele, você vai pôr coisas que estão na sua cabeça, não na cabeça de quem usa. Somos muito bons em desenvolver coisas que estão na nossa cabeça. Eu tenho certeza que a pessoa vai gostar disso. Mas nem sempre é assim. Certeza é essa que pode ser só sua, né? Exatamente. Então, para isso, tem metodologias que você... E o quão melhor você fizer isso, e o quão mais rápido você for, mais sucesso vai ter. Então, esse é o processo. Isso é um dos pilares da empresa que a gente tenta seguir. E até é recente para ter essa quantidade de... É uma dor que...
Tava doendo demais. É... Em outras palavras, porque você tem 7 meses, já tem quase 20 mil médicos. É, um pouco. 7 meses da comunidade de cardiologia, que é essa que eu tô te falando. Mais expressiva. Que é de discussão de casos. Um pouco hoje dessa base de 18 mil médicos ainda vem do Netflix. Então, a gente ainda tem médicos no modelo antigo do Netflix, mas o crescimento exponencial foi quando a gente atendeu essa dor, que estava não tinha uma ferramenta para isso, que é essa discussão. E esse Netflix era Netflix, era pequenos cursos para determinadas áreas dado por autoridades. Isso. Que ainda existe. Que ainda existe lá dentro. Está lá dentro, é uma outra aba. Só que não é o primário, é secundário. Mas está dentro do produto, entendeu? O produto é desse jeito. E você tinha falado que dentro, então, da SD Conecta, você tem comunidades médicas. Então, você a maior é a comunidade de cardiologistas e tem outras especialidades. E eles podem, logicamente, imagino, discutir entre si os casos de outras especialidades ou ficar só dentro da especialidade. Podem discutir entre... Eles podem migrar de uma comunidade para outra. Basta eles... terem essa necessidade, eles migram. E nessas especialidades que você tem hoje, todas têm como é que você chamou? Embaixadores? A autoridade? Sim. Os embaixadores da especialidade. São os guardiões, sim. Os guardiões. E esses guardiões, eles estão lá, eles estão enxergando toda essa dinâmica das conversas entre os profissionais para meio que resguardar também a qualidade, né? A qualidade. A qualidade da informação que está chegando lá no final das contas para atender o paciente. Exatamente. Para zelar pela ciência, pelas boas práticas. Você começou o seu podcast dizendo tem muita fake news. Sim. Tem muita gente falando bobeira. Tem muita gente aproveitando da onda digital para surfar na onda. As conversas, os assuntos, as pautas que mais vendem são as pautas polêmicas. É o cara que fala que o chá cura o câncer, esse cara tem muitos seguidores. São esses tipos de assunto que são outliers, né? Eles estão fora da média, são os que mais vendem. Só que é exatamente isso que a gente quer evitar. Isso. E aí por isso que a gente resguarda e traz as pessoas para serem potenciais gabaritos. Mas eles sabem que eles também precisam aprender. E não que eles sejam os donos da verdade, mas eles zelam pela verdade. Porque tem uma coisa também que você falou no começo, Moisés, que eu queria até colocar em discussão. Nem sempre, Moisés, é o médico novo que precisa disso. Porque eu já sou mais antigo e essa prática é normal também entre os médicos antigos. Porque sempre tem alguma novidade, sempre tem um procedimento diferente, de uma forma diferente, uma evolução diferente, uma medicação diferente, um tratamento diferente, farmacológico ou não, sempre tem uma novidade. E eu acho que, na verdade, pelo contrário, o médico antigo que tem essa abertura, e quase todos sérios têm, né, são os que mais conseguem atender melhor o seu paciente. Né? Então, na sua plataforma, você também... esses serão beneficiados. Né? Eu repito assim, eu costumo ter medo de médico que não tem dúvida. O médico que não tem dúvida tem alguma coisa errada, porque há números mostrando e evidências fortes dizendo que o conteúdo na medicina ele dobra a cada 3 meses. Então, se dobra na medicina, dobra na especialidade. Se você é um super especialista, o conteúdo que você fala sobre atua, dobra a cada 3 meses. Você consegue estar up to date com todos esses conteúdos, atualizado com todos esses conteúdos? Exatamente. Então, já tem congresso, atualização não sei de quê. Então, a plataforma certamente vai deixar você mais ainda mais apto a atender o paciente. Né? E mais seguro, exato, onde quer que você esteja. Porque você não consegue... O médico que mora lá, uma posição mais longínqua, seja no norte, como você falou, São Paulo, Sudeste, Minas, são estados que têm mais recursos, que têm uma estrutura... no geral, melhor, e claro, acaba tendo hospitais melhores, equipamentos melhores. O que chega primeiro, acaba chegando, as tecnologias de ponta chegam primeiro nesses lugares. E o médico lá de cima tem o mesmo paciente.
E ele precisa oferecer isso para o paciente. Como? Então, uma das ferramentas que eu estou descobrindo aqui hoje, uma é honra, né? É você saber que existe essa possibilidade. Então, você médico, profissional de saúde, no caso médico, certamente... E não tem custo para o médico, não, né? Não tem custo. Não tem custo nenhum. Zero. É isso que eu ia falar, aquela hora eu perdi o raciocínio. Então, para você que é médico, você só baixa o aplicativo sem custo, utiliza sem custo, claro, obedecendo todas as políticas e diretrizes aí, que... acho que não há nenhum problema, talvez acho que você tenha poucos com isso, né? Porque médico já é disciplinado, não, de carreira. Não tem. Existe um decoro, né? A plataforma, ela tem muito a carinha de uma rede social, parece muito com o LinkedIn, por exemplo. O front, né? O layout é muito semelhante ao LinkedIn. E existe esse decoro porque está discutindo ali com colegas, E não é propósito de estar ali para falar assim, eu estou alugando uma casa na praia por esse fim de semana, eu estou vendendo meu carro. Mas tem às vezes. Isso que não acontece, tem. Isso nunca acontece tem. Em grupo de WhatsApp, isso que eu ia falar. Nunca isso tem. Eu apoio XY, eu sou de esquerda, eu sou de direita. Opa, não tem. Que legal. Assim como não tem, você vai concordar comigo, num congresso. Você já viu num congresso alguém... Apoiar tal lado. Expondo, indo com a camisa. Claro. Porque tem um decoro aquilo ali, né? Sim. Aquilo ali tem um decoro pro médico. Que vai passando de geração em geração, né? E é isso que a gente faz. A gente tenta manter esse decoro. Porque, em geral, o médico já é acostumado com isso, mas como você disse, eu nunca pensei, mas sim, você vai num congresso, não tem ninguém defendendo o A ou B, mal falando sobre Corinthians versus Palmeiras, isso. Ou versus São Paulo, versus Internacional. Não chama atenção isso, não é um empecilho, porque o médico já tem esse hábito, esse costume, né? Esse respeito que, na verdade, é com a própria profissão... com o paciente, com a entidade que ele representa ou trabalha, né? Faz parte do jogo. Sim. O próprio dia a dia já fez com que isso fosse... É intrínseco do médico isso. Exato. É meio difícil quem está ouvindo, que não é exatamente da área, mas... E tem que ser assim, né? Tem que ser assim, né? Afinal, tem que você ser. Acaba tá lidando com uma situação... não é mais importante ou menos importante que outras profissões. Não, longe disso. Mas você está mexendo com a vida da pessoa, você precisa atuar de maneira positiva. Não dá para enrolar, não dá para enganar. Não... São particularidades, né? Sim, são particularidades muito interessantes, né? Esses dias, vendo um professor experiente falar como que para alunos de medicina, né? Ele falou, cara, você não pode usar qualquer roupa, você não pode atender o seu de bermuda ou de barriga de fora. Você pode fazer isso, não tem problema. E talvez, daqui uns anos, isso vai ser normal, não sei. Mas hoje não é. Você não pode aí atender o seu paciente com cheiro de cigarro, cheirando cigarro. Porque o paciente ele não está preparado para ver no médico dele alguém que fume, né? Essa questão o médico carrega, é próprio, não é melhor nem pior. Isso aí. Não é, mas carrega com isso ele. É. Não tem como ele fugir disso, não tem. E o bom médico, ele vai abraçar isso. Ele vai querer zelar por essa imagem. Sim, porque, né? Isso vai repercutir no resultado do tratamento e da cura ou não daquele paciente. Porque se o paciente não conseguir acreditar no próprio médico, então a gente, isso já em 1990, né, que como a gente começou os estudos de medicina, uma das coisas que ainda hoje se bate muito até que é a relação médico-paciente. E é nisso que a gente está falando. O médico tem que ter tudo isso. E essa plataforma vem respeitando toda essa condição e sempre em prol do paciente. Isso que é o mais legal, eu acho. Porque o paciente, às vezes, aquele detalhezinho que aquele cardiologista colocou ali vai mudar completamente a vida daquele paciente. Aquele que enxergou, às vezes, está fora daquela situação. E viu outro colega perguntando e falou, poxa, eu vi um caso assim, vamos aqui colocar uma opinião para ver se vai ajudar. Um caso lá, recente, né? São vários casos. Uma médica no pronto-socorro, o paciente estava com uma insuficiência respiratória, e aí ele estava em dúvida se podia ou não usar uma droga
para tratar um outro problema que não era a base. Ela colocou lá em menos de 10 minutos, duas respostas falando, não, pode usar essa droga segura. Quer dizer, deu segurança para ela usar aquela droga que ela estava. E talvez essa situação tenha ajudado entre a vida e a morte daquele paciente. Exatamente. Né? Porque se ela não tivesse ali a quem perguntar, muitas vezes num local que não tem acesso, ela poderia ter tido essa dúvida e não agido em prol do paciente. Essa plataforma SD Conecta tem uma vantagem muito grande de criar essa comunidade médica e levar o paciente a melhor alternativa. O podcast que você faz tem ligação com o SD Conecta? Sim, ele é um dos canais de marketing da SD Conecta. Então, eu gosto muito da definição de marketing, que é tudo aquilo que reduz seu esforço de venda. Então, o podcast cumpre esse papel. Ele é um braço de marketing da SD Conecta. Como? Eu trago ali pessoas para falarem sobre saúde digital, sobre inovação, sobre tecnologia, coisas que a gente aplica ali na prática. O médico que vai usar a SD Conecta, ele precisa abrir a sua cabeça para as inovações. Ele precisa considerar uma ferramenta digital, precisa considerar um aplicativo para ele estar ali. Precisa tirar a barreira também, preconceito. Porque médicos da minha idade, já eu sei porque eu estou falando com propriedade, né? Porque eu tenho colegas muito da minha idade. Às vezes não entendem essa possibilidade, têm esse medo, então tem que quebrar essa barreira. E usar, experimentar, dar feedback. Porque é assim que a gente melhora os produtos. Então, eu gosto muito eu não acredito que essas novas tecnologias, como a SD Conecta, ela seja só para o médico jovem, para o nativo digital. Não. Eu preciso trazer esses líderes, esses formadores de opinião para lá, porque eles precisam passar esse conhecimento para a geração mais nova, né? E aí a gente faz esse trabalho de conscientização lá no podcast Saúde Digital, porque eu mostro para ele os benefícios de um prontuário eletrônico, os benefícios de uma telemedicina, o que está acontecendo no mundo. E com isso a gente evolui. Então a gente vai fazendo esse awareness, né? A gente vai fazendo essa conscientização do médico para esse mundo digital. Principalmente esse médico que não nasceu no mundo digital. E é um caminho sem volta. O digital está aí, tem que utilizar a ferramenta da tecnologia ao nosso favor. Perfeito, sem dúvida. E prol do paciente, prol do cliente, do paciente. Sim, e não tem problema a gente chamar paciente de cliente. Exatamente, né, cara? Dia que a gente chamar paciente de cliente, se todo médico olhar para o paciente como um cliente, eu creio que ele vai ser mais bem cuidado. Pode ser. Porque, pensa na frase, né? Enquanto se eu acho que eu estou numa torre de marfim e o paciente tem que fazer, eu falo e ele escuta e obedece, né? Eu crio um distanciamento. Agora, se eu trato ele como cliente, ele pode estar no SUS, que é seu cliente, porque ele paga o imposto que está pagando o seu salário. Claro, sem dúvida. Ele pode estar no plano de saúde, ele pode estar na privada, na instituição privada. Se ele é meu cliente, eu vou cuidar da recepção, eu vou cuidar da minha aparência, da minha marca, eu vou cuidar de quanto tempo está a fila, a demora para ele ser atendido. Eu vou olhar tudo isso além do conhecimento técnico, que é fundamental. Mas sozinho também nem sempre resolve tudo. E é uma transformação também, que a gente falou muitas vezes aqui, né, Moisés? Esse medo, porque também tem esse medo, né, Lourenço? Você que é um médico altamente aí, que usa a tecnologia de maneira brilhante, você sabe, existe um medo do novo. Mas, no fundo, são só transformações. Que, mais uma vez, a gente já fala sempre isso aqui, ela vem no sentido de trazer conforto para as pessoas. Então, nesse caso, conforto para o médico que está lá utilizando a sua plataforma e, finalmente, benefício e conforto para o paciente. Que uma mínima conversa, às vezes, para o cliente. Um detalhe para o cliente, um pequeno detalhe vai fazer diferença na vida dele. E tudo que for a mais é bem-vindo. Sim. Tudo que for a mais é bem-vindo. Porque nós também, como seres humanos, também já fomos pacientes, né? Você é muito novo ainda, mas acho que já foi alguma vez também. Sim, claro. Mas chega mais perto que você vira o paciente. E acho que a gente não quer chegar lá no colega e a gente quer ter certeza que ele está usando o melhor possível. Que como o Lourenço falou, imagina, cada 3 meses dobra isso? Dobra,
A gente quer que aquele colega utilize-se da melhor ferramenta possível. E tudo conta, né? E tudo, tudo conta. Isso que é importante. A roupa dele conta, claro. A clínica, se tá a aparência da clínica. É uma experiência. A forma com que eu agendei, foi fácil ou difícil para agendar, a forma com que ele me tratou. O horário que ele chegou. O horário que ele chegou, como que a secretária me tratou. A gente tem muito isso quando a gente é cliente. E o paciente, é óbvio que ele faz isso, nós somos pacientes, nós fazemos isso na nossa cabeça. E por que que o paciente não faz isso? Por que que ele não teria direito de fazer? Porque você tem a sua razão e ele é só, é única? Não, é. Você tem que se comportar, colocar no lugar dele. Talvez há um tempo atrás, até meio polêmico para falar, mas o médico era podia, não é a palavra boa, mas praticava às vezes, não por, eu não sei exatamente por quê, mas chegava mais atrasado... Tinha um certo ar diferenciado. O consultório lotado, não, espera, quer dizer que isso pode ser bom ou não. Foi mudando. Eu tenho uma situação, né? Eu, quando morava numa cidade interior de Minas Gerais, Piuí, minha mãe levava, eu ia no médico em Belo Horizonte, né? E às vezes o médico era muito ruim, assim, tipo, ruim de tato. Não pegava na mão, não olhava, não conversava. Eu falava, mãe, não, é muito ruim. Ela falava pra mim, filho, foi indicado pelo tal, ele é o papa de tal coisa. E tecnicamente, provavelmente era bom. É, porque só tinha técnica. Mas isso era suficiente para segurar o paciente. Hoje, se você falar, minha esposa não é médica, ela é 6 anos mais nova que eu. Se eu falar com ela, aguenta a mão aí que ele é muito bom tecnicamente, eu sou médico, eu garanto a técnica. Ela não tá nem aí. Ela fala, eu vou achar o que é bom tecnicamente, que me trata bem e que chega no horário, cumpre o que ele fala, a secretária me trata bem. E ela não tá errada? Tá errada? Não, tá certíssimo. Até lembrei de uma frase que eu não vou lembrar o autor, mas é o médico que só sabe medicina, nem medicina sabe. É, exatamente. Então é bem isso aí, você tem que saber o global, né? Tem que tratar da forma global aquela situação toda. E isso ainda vai fazer diferença na evolução da doença. Muito. Essa é a questão. Muito. Porque se você vai fazer lá um procedimento, uma consulta, e não houver essa ligação, que antigamente era aceitável, não sei se era aceitável, era comum, vai. Mas era até pela concorrência, geração, cultura, sim, não tinha internet. Isso, não tinha acesso. Hoje ele compara. Hoje ele compara, não tinha acesso. Pensa que você, há 30 anos atrás, tem um podcast como esse. Ou como o seu. Seria impossível. Né? Seria inimaginável. E né? Quer ver o que eu sempre digo? Você teria coragem? Vamos supor que o Moisés, que você confia, te indica um hotel lá no interior do Rio Grande do Sul para você passar as suas férias. Você tem coragem de reservar esse hotel sem dar uma buscadinha na internet, ver como é que é a foto? Não tem. Exatamente. Eu que já sou de outra geração que não deveria fazer isso. Mas você vai lá no Google, não vai? Ver a nota. E é porque você desconfia do Moisés? Não, porque você tem acesso fácil à pesquisa, à ferramenta. Que vai agregar valor à minha decisão. Que vai te dar mais segurança para você tomar essa decisão. Você vai chegar lá, você já vai saber se tem piscina ou não, como é que é a piscina, como é que é a cama. Enfim. Isso vai criar uma série de experiência para você que vai te ajudar a tomar a decisão. E quando você chegar lá, você vai evitar surpresas. A mesma coisa acontece com o paciente. O paciente que tem uma indicação de um cara, de uma pessoa que ele confia, de um ente familiar que ele confia, ele vai jogar o nome desse médico no Google. E não porque ele desconfia de quem o indicou, mas porque ele quer já ter uma experiência antecipada de quem é ele. E é saudável. Muito. Tudo bem. E ele vai conhecer a voz, ele vai conhecer o tom de pele, o cabelo, a roupa, onde que ele tá, o que que ele faz, o que que os pacientes estão falando dele. Perfeito. E que é? Ali já faz um filtro ou não. Faz um filtro ou não. E tá errado? Tá, tem algum problema nisso? Nada. E aí tu joga a responsabilidade pro médico. Se você não está lá pro seu paciente que vai te procurar, você que tá errado. Com certeza. Sensacional. Professor Lorenzo, parabéns aí pelo teu trabalho. Moisés, aprendeu bastante? Muito obrigado, doutor. Aprendi também. Parabéns
por trazer essa ferramenta, parabéns por ter criado, pela criatividade, pelo insight incrível. Certamente o tempo vai passando e cada vez vai crescer de maneira exponencial, quiser. Certeza. Vamos voltar aqui para falar assim, agora a gente já tem 15, 20, 35 comunidades. Já está convidado, certeza. Tá bom. Palavras finais, deixar uma mensagem para a comunidade médica ou para as pessoas que nos ouviram, o que, que você diria em relação... Agradecimento pelo convite, oportunidade para falar nesse estúdio aconchegante, vocês recebem a gente muito bem, e dizer que hoje acho que a condição mais... O maior diferencial que você pode ter é o que eu chamo de brilho nos olhos. Não se envolva apenas com o trabalho. Trabalhar é preciso, é necessário, mas trabalhe com uma coisa que te dá brilho nos olhos. É assim que você vai se diferenciar. Tem uma frase que eu gosto, é segurança no mercado de trabalho é você entregar mais valor do que você recebe. Então pensa nas pessoas que trabalham com você, que elas entregam mais do que você paga para ela. Essa pessoa, ela está segura, ela não está segura só aqui, porque em qualquer lugar que ela for, ela vai entregar mais do que ela recebe. E a gente tem que ser assim. E para a gente fazer isso, a gente tem que gostar, a gente tem que ter brilho nos olhos, a gente tem que ter propósito. Senão, dificilmente, a gente vai conseguir entregar mais do que a gente recebe. Sensacional. Isso grande aí. Lourenço. Lourenço Tomé, foi uma honra tê-lo aqui. Obrigado por dividir conhecimento com a gente. Obrigado, Moisés, doutor, obrigado. Obrigado, valeu. É isso aí, você que está aí, até a próxima. Obrigado, compartilhe, siga-nos nas redes sociais, doutor Lourenço Tomé, doutor Sidney, Moisés Rodrigues. Um abraço e até a próxima. Valeu!